Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Tudo certinho? Comigo, graças a Deus, tudo ótimo. Pessoal, em mais um passeio, mais um lugar fantástico, que vocês vão amar esse lugar aqui, essa propriedade. Olha, estou trazendo vocês hoje um lugar bonito, hein? Conforme falei, vocês vão gostar demais, gente. Fruta tem demais, animais tem demais. Um papo legal, vocês vão ver o que esse proprietário faz aqui, o trabalho que ele realiza nesse sítio e como ele aproveita bem cada espaço desse sítio. Vocês vão amar esse passeio, gente. É um lugar fantástico, é um lugar gostoso, é um lugar maravilhoso aqui. Vocês vão adorar as histórias aqui, conhecer. Ele, o proprietário aqui fala que é meio doido. Então vocês vão falar, de doido todo mundo tem um pouco. E a gente vai trazendo vocês com o maior prazer e carinho, porque quando o lugar é bonito, a gente já vai anunciando também para vocês curtir junto com a gente. Muita coisa aqui, tá? O trabalho dele é fantástico aqui, pessoal. Vocês vão ver. Acho que ele tá vindo ali já, ó. Vamos ver aqui. A gente vai mostrando. Então, olha, pé de manga. Que delícia. Né, pessoal? Olha, acho que é ele mesmo. Tudo bem, Lenilson? Ah, eu tô bom e bonito. Bom demais? Nossa, ruim das pernas, mas tá bom. Ruim das pernas, como é que você tá? Tudo bem, né? Eu tô bom. Tudo bem. Como é que é seu nome mesmo? Lenilson. Lenilson, faz quantos anos que o senhor mora aqui, Lenilson? 30 anos. 30 anos? 30. Aqui tá com 30. É, 30 anos. E essa propriedade aqui, você não nasceu aqui, não? Não, nasci aqui, não. É. Eu nasci no outro lugar aqui. Foi aqui, não. Perto daqui? É, perto daqui. Quando eu era molequinho pequenininho, eu nasci em Itamuji, né? Meu pai morava em Itamuji. É. E hoje você mora com a sua família aqui? Moro com minha família aqui. Eu tô vendo você com a motosserra na mão, o que você vai fazer? Vou destrobar uma tora ali, rapidinho. Você quer ver uma motosserra chorar gostoso, vem cá pra você ver. Você vai cortar a tora agora? Vou cortar a tora e vou acabar de mostrar pros meninos aí pra acertar um barranco ali, pra me pôr uma cerca na divisa. Ah, você vai fazer uma cerca? Vou fazer uma cerca nova ali, só que a gente tá quebrando na enxada, eu não quero pôr máquina mais. Já eu chego lá então, deixa eu mostrar só esse pedacinho aqui. Aí, pessoal, vamos continuar aqui enquanto ele vai lá ver a cerca, que eu quero ver desdobrar essa tora ali. Pessoal, ele faz tudo na motosserra, tudo. Olha só, que legal que é isso aqui. Deixa eu pôr uma ideia dessa aqui, pessoal, vamos acompanhar ele ali na cerca. Vem comigo. Olha aqui, isso aí mora um mercador. O lugar é bonito, né, gente? Gostoso demais. Eu vou dar um 360 graus aqui para vocês curtir tudo isso aqui, olha. Oh, que show de bola, né? Nós andamos aqui tudo, gente. Olha, o canarinho tomando água ali. Olha lá. Casal de canarinho da terra. Vem comigo. Vamos lá na cerca. Pessoal, e nós viemos aqui no serviço deles, claro. Estão fazendo uma cerca aqui hoje. O povo diz que tem um ditado. É. Muitos falam, ah, mas certo diz que só oi de santo. Aí, ó, depois eu venho cá e eu cabo isso aqui, ó. E vamos fazendo devagar. Por que que você tá desmanchando o barranco aí, Lenilson? Oi? Por que que você tá desmanchando o barranco? Por que eu tô desmanchando? É. Vou fazer uma cerca bem bonita aqui. Porque se eu fazer sem desmanchar o barranco, eu vou pincar a estaca da cerca. O morão, quem sabe no morão, eu falo estaca. Sim. Aí você pinca a estaca cai pra cá, ó. Aí, agora você faz esse jeito aqui, aqui é o barranco, vai na cerca, o carvão na frente da estrada. Ah, você tá chanfrando, né, o barranco aqui pra... É, você chanfra o barranco. Aí depois você fica o morão aqui, ó. Aí o morão não cai dentro da estrada, só vira uma desbreta. O morão vai ficar mais ou menos aí? É, aqui, não, já divisa aqui, ó. Aí, ó. Aí quebrou. Aí você faz, que eu mexo com muita vaca, eu ponho uns cavalos meio doido no pote. Eles vêm de lá pra cá, chega aqui, a cerca é novinha, eles não passam. E é assim que eu faço. Aí depois do almoço, eu venho cá, eu cabo isso aqui. Você falava em off aqui, tem muita gente que trabalha, mas saber é pouco. Não, trabalhar, capinar, apanhar cavê, todo mundo trabalha. Eu quero saber se o cara sabe fazer mesmo. Muito chega aqui, vamos fazer uma cerca. Mas vai um trem escalepado torto, dá trabalho. Rapaz, vou pra mim, se não, vai atrás da prefeitura, da máquina. Aí é serviço que é pouquinho, quebra o barranco, enxado, isso aqui não ocupa máquina. Aí, ó.
Aí, ó, quebrou na enxada. Agora você vem com esse cartão aqui, ó. Vai dar chega retinho, mas vai ficar com nem oito de santa. Você falava aí que fincar o morão igual tá aí, corre o risco de desbarrancar, né? É, igual tá aqui, ó. Aí, ó. Aí a criação destrói, quebra o barranco e cai pra cá. Agora eu quebrei aqui, ó. Eu quebrando o barranco. Só que a gente é meio fraco do corte. O caboclo é meio doido, é bom de mexer. Agora mexer com gente sem vergonha é ruim. É ruim, né? É, gente sem vergonha é pilantra. Aí bota o você aí, que é máquina, que é tudo, aí ó. Só mamãozinho com açúcar? Não, melhor que esse aqui, só 2 de 10. Aí ó, você tá vendo? Agora tá. Você faz aqui, quebrou o barranco, ó. Sim. Tá, isso aqui não é serviço pra máquina. Eu venho aqui, fico com o esticador aqui, que coisa. Aí ó, vim com a moral usada aqui, ó que coisa retinha, bonita, ó. Mas agora eu tenho que parar, eu tenho que serrar uma madeira pro rapaz. Deixa eu ver aqui. É, e não danificou nada a estrada. Não. Deixa eu falar pra você que deu até um... Ficou até mais bonito, velho. Ficou. Aí você aprende a guardar a ferramenta. Eu guardo a ferramenta assim, ó. Aí, ó. Desse jeito aí. É, tipo, vem cá e ela tá aqui, ó. Você falou que põe um esticador aqui. O que que é um esticador pra explicar pro povo que tá assistindo? Esticador é um pau grosso. 2,5 metros. Aí eu quebro o barranco aqui, ó. Aí, ó. Quebro o barranco aqui. Põe ele aqui. Aí eu, aqui, ó. Põe ele prumadinho, soco. Vou lá embaixo, espicho um fio de arame aqui. Vou pôr 5 fios de arame. Pra não passar nem... Nem cabrito. Nem porco. Não. Eu gosto... Eu ponho tudo quanto é tipo de criação. É? Esse dia pra trás, põe 10 burros aí. Quero capeta, velho. Ainda sobrou uma mula. Você quer apanhar ela? Pus na neve de Teteia. Teteia? É, maninho. É mais meu pai. Aí, ah. Tá vendo? Aí, sim. Quando você faz a cerca, sobe aqui pra você ver, ó. A diferença, sobe no barranco ali, olha pra você ver. Se, não é, se você fazer a cerca lá no barranco, é cerca. Agora você quebrou o barranco, isso aqui não depende de máquina. Aí, ó, eu já tô acabando a enxada. Amanhã a cerca tá pronta. Com 5 fios de arame. Vem cá amanhã de tarde pra você ver. Você vai fazer amanhã mesmo? Agora eu vou serrar uma tora ali. Agora eu tenho que entregar uma madeira. Sim. E eu preciso pegar o dinheiro de telônio. Estou precisando de um dia boa de sair. Aí agora eu vou aqui, eu trobo aqui, levo lá, passo na terra. Eu... Vem com o trator, busco o trator, hein? E o pau morre na árvore. Você... Não fica não, mas nem trabalha muito. E essa lenha aqui, tudo você corta também? Tudo que corta. Isso vai tudo para os cordumes, secador de cabelo. Aí, a tua renda mais aqui é madeira ou é café, essas coisas? Você tem os dois? Se eu te falar pra você, você sabe que eu nem sei o que, é que eu faço da vida. É. Tanta coisa. Nós ganha cavalo, nós ganha vaca, nós tira leite, colhe um pouco de café, tem uma lavoura aí. E o meu forte mesmo aqui é madeira, né? Madeira, né? É. Aí, e agora eu vou virar aqui, ó. Agora eu vou ajeitar aqui, ó. Que tava cheio de tora. E eu preciso fazer tora boa pra cá. Ó, aí, ó. Que jeito que fica o serragem da madeira, ó. Tem que motosserra. Feito na motosserra? Tudo na motosserra. Agora eu vou serrar essa tora aqui, você vai ver aqui. Rapaz. Eu tenho uma motosserra aí que ela fala. Ela chega a falar. É na mão de um caboclo, sabe? Se não, não... Não, muito pelejou, mexer com madeira, coisa. Você sabe que a hora que você falou que ia serrar a madeira, eu pensei, falei, mas ele vai levar essa tora lá pra serraria? Que jeito. Não, isso aqui aí, ó, tá vendo? Ela tá roxa, ó. Sim. Aí, aí, daqui a pouquinho. Agora eu chamo um menino, nós vem cá e... Você vai ver que tranquilidade pra serrar essa tora aqui, quer ver? Eu vou buscar. Aí, ó. Aqui tava cheio de tora. E tudo serrado na motosserra? É, desdrop tudo na, na motosserra. Meu menino serrando tora, a perna doendo. O que o senhor vai fazer, rapaz? Eu vou plantar melancia. Melancia? Nossa, rapaz. Aí eu plantei as melancias. Aí eu sento aqui pra chupar melancia aqui e falo... Nossa, rapaz, você tem a mão boa pra plantar? Foi... Vamos ver essas melancias aqui, ô. Oi, você olha aqui, rapaz. Tem base, não tem ver? Um pezinho assim, e olha aqui. Hã? Olha aí pra você ver. Puxa, olha essa. Olha aí, ó. Olha aqui, pessoal. Olha, aí, ó. Pode ser. Você quer ver um trem bom? Deixa eu pôr a mão aqui, pessoal, ver o tamanho que tá. Olha aqui, pessoal. Perdão aqui, que tamanho que tá essa melancia. Oi. Você quer ver coisa boa? Já a batata grande. Da batata desse tamanho, dessa grossura, é pra serrar, já é lá. Que ó. Tamanho que dá a batata? É dessa grossura, desse tamanho.
Rapaz, olha pela... Eu vou arrancar ali pra você ver, porque é nova que eu plantei. Ela, olha lá. Vem cá, chama pra você ver, grossura da mão. Rapaz, olha que é melancia. Então o pó de serra é um esterco violento. E ele é verde, você não pode pôr na planta. Senão mata, aí, né? Olha aí, ó. Agora mesmo tá maduro. Aí, ó. Olha aqui pra você ver, ó. Na hora que eu tava fazendo a cerca, eu falei, meu menino, foi, ó, cuidado com as ramas. Ó. Nossa, que beleza que tá. Isso aqui é batata de 5 quilos. Olha a grossura da rama dessa batata. Olha aqui, tá vendo? Rapaz. Olha. Ô, da batata mesmo. Criada mesmo. Batata aqui, você tem que fazer força pra carregar. Aí, ó. No esterco de... Ela produz aqui, anjo, ó. Aqui, ó, já soltando batatinha, ó. Aí, ó, produz aqui, ó. Aí, ó, no próprio esterco da... Da madeira. Da madeira. Pensa num trem bom. E aqui é tudo. E aqui ela tá até escura já, de tão curtido que tá, olha. Não, aqui eu enleirei aqui com o trator. Aí. Ah, tá. Eu enleirei com o trator. E aqui é meu depósito, que eu vou montar uma serraria aqui, ó. Ah, nesse lugar aqui? É. Vou fazer um barracão, um garpão grande. Eu tô de ideia de pôr uma fita. Eu tô... Meu menino, acho que eu tô perdendo o juízo. Aí. Mas por que perdeu o juízo? Aí, monta esse barracão aqui. Um barracão desse aqui fica muito caro, né? Pra você montar uma... Ah, tá. Aí, o que é esticador aí? Olha. Ah, aqui, pessoal, isso aqui é o esticador pra fazer a cerca, ó. É, isso aí vai quase que tu vê ali, ó. Olha aí, tio. Olha, isso que tava bonita essa, ó. Aí, ó. Tudo na motosserra. Sei lá, o bom é desse jeito aqui, ó. Sim. Aí, ó, pra você fazer o barcão, ó. Isso mesmo. Aí, corre um aqui e leva pra você. Aí, ó. Campeão, deixa eu pague. Aí, ó, pode me dar esse... Olha, ele ia morar um bacete. Só vou fazer um balcão lá na minha área de lazer. Olha, já ganhei uma tábua aqui. Deus te abençoe, né, Nilson? Isso aqui é morar um bacete, ó. Aí, poucos dias, eu vendi a morar uns 70 conto. Ele já tá 120 a dúzia. 120 a dúzia? De tanto que subiu. E agora esse aqui já é um morão mais preparado, ó. Aqui. Então, a anarquia é danada. Aqui, já é um morãozinho quadradinho, 10 por 10. Ah, esse tem até diamante, né? Aí, ó, esse aqui é tudo já diamantado. Esse é 250 a dúzia. Ih, mas fica uma, imagina uma cerca com os morões desse, ó. Minha mulher vendeu, pegou uma duas morão, vendeu por 100, quanto foi mais um? Desse aqui? É, ela não sabia o preço, rapaz. Ele falou que tá vendendo morão a 100. Pessoal, deixa eu mostrar o que é o diamante. Nós falamos aqui, às vezes, pessoa da cidade grande, pessoa que nunca morou na roça. Ó, diamante é essa pontinha desse jeito aqui, ó. Olha lá, que isso lá é tudo diamantado, ó. E é feito na motosserra também? Tudo na motosserra. E eu, meu menino, o caçula. Vocês são um artista na motosserra, rapaz. É, tudo. E eu, meu menino, que faz. A carrocinha aqui, pessoal, antiga, ó. Charretinha, né? Essa é do finado do meu pai, né? Ah, é? E aí o pai dela. Deixa eu mostrar aqui, pessoal, olha. Aí. Essa aqui é uma relíquia. Ah, isso aí não usa de jeito nenhum. Não usa mais? Tem guardada, murchou o pneu. Tá, eu vou dar um trato nela, vou mandar minha menina pintar ela pra mim. Aqui, ó, isso aqui é tudo feito na motosserra. Meu menino bateu o caminhão aqui nesse pau, quebrou ele e jogou no chão. Olha, já tô doido aqui. Tá tudo doido. É, um pau me pegou a perna de novo. Moço, ah, tá vendo você mancando aí? O que que é, ô Nilson? Ah, o pau lá no mato. Aqui, ó. Tudo na motosserra, anjo, ó. Aqui, ó, olha aqui que esse pranchão, ó. Ah, nossa, esse é um dormento, olha. Olha não, aí. Esse aqui é madeira. Aí, ó, tudo madeira pra casa, ó. Tudo prancha. Aí, ó, isso aí vai tudo pra casa. E que jeito que é vendido isso aqui? Tu peça? Como é que é? Eu sei que é dependendo do que o cara precisa, não? É, eu corto. Essa peça aqui é 6 por 12. Dá R$15 o metro, por enquanto. Hoje, né? Talvez a gasolina sobe amanhã, tem que subir tudo. Gasolina subiu, você tem que mexer nos preços. Tem que mexer em tudo. É, porque além da entrega, ah, você caibe, tem a... Aqui dá dois caibes, 6x6. O caibe dá 7,50. Aqui, ó, tem 12. Aí você racha aqui no meio, na serra lá, ó. Aí você dá dois caibes. Aí, isso aqui você tira bigote, ó. Aqui, ó. Aí, as peças. Aí você corta bigote, você tira caibe, faz tábua. Isso aqui é o talcalipo ferro que chama. Rapaz. Aí, ó, tudo prancha. Isso aqui é meu menino caçula que tá serrando, ó. É. Tá bom, hein? Já pegou a profissão do pai e do vô. Aí. Meu menino, caçudo. Retinha, pode ir. Desdrobou na motosserra e o pau tá andando na arte. Só que é brabo demais, né? Ele é brabo? É o cão, os pão. Aí tem essa carretinha aqui pra vender, rapaz. Tá precisando de um dinheiro?
Aí, eu vi uma coisa, me comprar essa carreta, viu? Quanto você tá pedindo nelas? Aí o pessoal tá assistindo aqui já? Dois conto. Dois mil. É, olha que carretinha. Você reforçou ela aqui, ó. Não, ela aqui, é reforçada. Olha aqui por dentro dela, que carretinha chica. É, ó. Aí, meu trato, pra mim mexer com madeira, eu quebro ela toda. Eu tenho as carretas grandes. Essa. Aí, esse aqui é bom pra mexer meio de café, ó. Esse tá doendo. A carretinha dessa aqui no meio de café, ela tem o tamanho certo, não estraga a lavoura. Isso aqui é jacarandá, isso aqui vai lá pro dito. Fazer viola. Aí, ó. Fazer viola? Fazer viola, vai lá pro dito. Dito anciano. Aquela, o antigo, esse aqui é o jacarandá, ó. Aí, ó. Fazer viola. Aí, ó. Aí, pessoal, essa aí. Madeira aqui é de fazer viola, então. Aí, ó. Aí, tirei isso aqui de encomenda. Isso aqui vai lá pro rapaz pra fazer viola. Aí, ó. Aí, aí. Mas já viola, né? Canta umas modas. Você canta também, não? Canto, eu sou bom pra cantar. É. Mas agora a gente não tá cantando, não. Tá com a perna ruim. Isso aqui é moranga? Moranga é abloba. Aí, pessoal, ó. Aí você planta cruzado, você planta abóbora e moranga. Ó, tô vendo aqui que isso aqui é moranga. Aí, moranga. Produz mais. Aquilo ali é abóbora. Disso? Sério? Quando planta junto na mesma. Se você plantar abóbora e moranga, produz mais. Mas aí como é que é? Você põe na mesma cova? É, aí quando você tiver a toa forgada, você pega o canivete. Eu venho cá, eu faço isso. Aí eu corto tudo, ó. É aí que o trem dá gostoso. Ah, essa pontinha, essa é a cambuquira. É, aí, ó. Mas você joga, você nem come, você já. Aí você joga fora. É só pra produzir mesmo. É, mas isso aqui dá. Aí eu tenho uns porcos, eu ponho tudo e levo pros porcos. Certinho, amigo. Na roça, aí você tem que ter, né? Aí você tem que ter porco. Rapaz, aí eu plantei essas mangas aqui, ó. Rapaz, olha aqui. Nossa, tem que internar meu pai. E nós vai morrer tudo, os outros vão chupar manga. Já chupar manga aqui até. Aí eu cato muito, porque cai muito, eu levo pros porcos. Quanto... Um pezinho novo que eu plantei, olha lá que tamanho, eu vou cortar os calipos por causa do pé de manga. Quantos anos faz que você plantou essa mangueira aqui? Essa mangueira aqui? É. Essa aqui tá com 8 anos produzindo. E que manga que é essa? Essa aqui é aquela coquinha, aqui, abacaxi, pessoal, olha. Que tem a manguinha pouca, gostosa. Ela deve ser docinha. Hã? Docinha. Não, é um mel essa manga. Pessoal, olha que lugar bonito aqui. E aquela lá é a outra, aquela lá é a coca antiga, uma grandona. Olha aqui. Aquela lá não é muito boa, não. Quer de lá, né? É. Aquela é mais aguada. É que ela é mais aguada, ela dá uma manga coco assim, ó. É, mas é gostosa também. Aqui também é seu do lado de cá? É, tudo meu. Tudo aqui. Seu aqui. Quanto que é aqui mais ou menos? Meu nada, né? Isso aqui eu tô administrando. É. Gente, morro, fica tudo aí. Aí a minha lavoura que jeito tá, ó. Pessoal, olha isso aqui. Casal de canarinho. Olha como é que tá tranquilo perto de nós aqui, olha ali. Mas é mansinho. Qual que ele põe ração ali pros cavalos, pras vacas. Mas vem comer junto. Você tá falando da lavoura aqui, né? Deixa eu mostrar aqui, pessoal, olha. Aí eu fui passar a grade no meio do meu café. Mas o meu, ele tá apertado. Aí eu falei pro meu menino, eu falei, não, não passa não, vai quebrar tudo. Aí. É. Aí, ó. Eu falei, não, não passa não. E eu esterco junto aqui no curral, no barracão. Eu jogo no meio da rua. Aí, eu plantei 3 ruas de milho aqui, ó. Daqui uns dias, daqui uns tempos, tem milho pra comer, ó, pá, amanhã, bem tranquilo. Mas mesmo fora, não é? É, fora da época. Mas é plantado no esterco, é igual te falar pra você. Aí não precisa de época. Não, você mora na rua, você tem que plantar de tudo. Aí, ó, outra rua aí, ó. Você falou uma coisa certa que eu sempre falo. A pessoa da roça tem que aproveitar, né? Não, tem que aproveitar tudo aí, ó. Olha aqui, outra rua de milho, coisa mais linda, ó. Aí eu vou tudo, planto tudo. Aqui um dia você tá fazendo pra mãe. Aí ele tá assim, não, meu pai é meio doido, não planta as coisas. E aqui é onde eu mexo com as coisas aqui, ó. Olha, pessoal, mangueirinha também aqui. Aí, ó, tem uma mulinha aqui, ó, lá, o nome dela é Teteia, ó. Você nem deixa de acho dessa mula. Essa aí que você tá vendendo? É, olha lá, ó. Teteia? É o nome da mulinha, ó. E aquela lá? Olha Teteia? Lá. É. Com mulinha chaspada. Vou mostrar de perto aqui. A mansa não? Mansinha, de tudo. Essa mula de carroça, de cela. É uma mula ligeira, mas é boa. Pessoal, olha. Aí, o nome dela é Teteia. Teteia. Quanto você está pedindo nela? 4 mil. 4 mil? 4 mil. Ali a vaca que eu comprei, que eu te falei para você, ó. Tem a vaca, não sai. Não, não tem erro não. Eu tô vendo tua cerca aqui, é tudo você mesmo que fez também com motosserra. Foi tudo eu que fiz.
Aí, pessoal, as tábuas tudo tiradas na motosserra. Isso aí é tudo sobra de madeira, costaneira. Isso aí chama costaneira. Como é que é? Costaneira. Costaneira. Isso aí aguenta mais do que tábua. Porque eu compro muito boi. É, sempre peço uns boi meio atentado aqui, aí... Aí, ó. E a vaca é mansa? Mansinha. Eu tenho medo de animal, rapaz. Aí, ó. Tá começando a encher pra criar. Olha que beleza. Não, pessoal, olha essa fartura aqui. Deixa eu gravar de pertinho pra vocês verem isso aqui. Olha aqui. Oh, isso aqui é uma riqueza na propriedade, não é, Lino? Nossa, mãe. Olha aí, pessoal. Agora eu tô 7 meses. E agora eu tô correndo mais de 7 meses, que eu plantei aqui com reserva lá em cima. Eu plantei muita árvore. É? Plantei. Eu sou cortador de galho, então eu gosto de plantar árvore na andada. Olha, pessoal, ó. Tem uma represinha de peixe ali. Lourenço, por favor, repete para mim isso aí, que é importante. Porque às vezes a pessoa fala, mas como é que ele é... Você é cortador de eucalipto, mas você planta árvore. Não, eu sou cortador de eucalipto, mas eu pensei em plantar uma árvore. Árvore, se todo mundo... Cada um plantasse uma árvore lá em cima, nas minas d'água, nós não ficávamos sem água aqui, ó. Não secava, né? O povo é preguiçoso, eles querem ir atrás de prefeitura, as coisas só dadas. E você formou uma muda, é a coisa mais fácil que tem. Você falou uma coisa que eu canso de falar isso, porque... Esse dia... Pessoal, hoje acha que é tudo mais fácil, tudo na mão, né? Não, é máquina, é isso, é aquilo outro. Pode filmar o menininho? Pode. Como é que chama? Ele chama João Lucas. É neto? Neto. Quantos filhos você tem, Lenilson? Eu? É. 6 homens e 4 mulheres. 10? É, 10 filhos, graças a Deus, tudo criado. Tudo criado, tudo? É, e agora tô criando os netos. Sai daqui. Aí, isso é uma benção, né? Aí, graças a Deus. João Lucas, dá um tchau aqui pro pessoal. Aê, quantos anos você tem? Esse aqui tem 2 anos. 2 anos? 2 anos. Aí, ó, tudo fabricado. Eu que fabrico isso aí, ó. A carretinha também? Tudo, eu faço aquela lá em cima, foi eu que fiz, chassi. Ah, faço tá, tudo, pessoal, eu pego de planta-rabo. Faço tudo na sorte. Aí, essa aqui é maior. Essa aqui eu já não vendo, essa aqui é maior. Essa aqui é pra você ter uso, tirar a pôr lá na serraria e... ela é mais forte pelo que eu tô vendo aqui. Ela é mais forte, puxar a capim pra tratar de vaca. Rapaz, olha aqui, você deve ser bom de solda também, hein? Hã? Você deve ser bom pra soldar. Rapaz, comprar uma máquina de solda, uma bambosa grande, eu vou soldar ela gruda, fica travando, rapaz, de metir o pé nela. Eu comprei uma pequenininha agora, eu esqueci o nome daquela maquininha. Ela é petitinha, mas pensa na maquininha boa pra sordar, hein? Ah, corta mesmo. Nossa, mãe do céu, é coisa de louco. Tá. É coisa de louco. Olha, pessoal, que coisa bonita, que lugar bonito aqui. Show de bola. Olha, pessoal. Nós estamos acompanhando o Lenilson aqui, tá batendo um papo, mostrando, tem outra carreta aqui. Tem aqui o guarda do trator, aqui é onde eu trato das vacas. Tem umas ladeiras aqui. Eu vi uma velhinha lá perto daquela carroça que era do teu pai, que ela se usa também, já jogou fora. Não, que lá tá guardado, que lá falta tempo de montar. É? Que lá é de fazer ração. Ah, de fazer ração? É, fazer ração, essa aí é de estruturar a capinha. Ah, tá, ixi, legalzinho, ó, lugarzinho que já estrutura, já cata tudo aqui. Aí, é cheio de coisa. E aqui nesse barracão de cara aqui é onde eu ferro, onde eu mexo. Tem um implemento ali que a gente não vai mostrar, mas... Aí, pessoal, olha isso. Aí, ó. Carretinha pra puxar. Tem fruta aqui, ó. Ah? Quando eu plantei essa fruta aqui, esse larco era doido também. Pensa numa fruta que dá fruta, hein? Que fruta que é essa? Essa aqui é... Jamelão? Não, isso aí é... Seringuela. Ah, seringuela, pessoal. Essa é a seringuela. Aí. Aí, ó. Essa é a famosa seringuela. E aquelas lá, aquelas arvinhas lá, que lá é orvalho. Que lá é orvalho. Orvalho? É orvalho, dá aquela fruta amarela grandona. Olha aqui, pessoal. Aqui ela não sai madeira pronta, ela vem de lá pra cá, ó. E aqui ela sai pronta. Olha lá, outra porta pra casa. Isso aqui é pra tirar a caiba e ripa. Isso aqui é tudo eucalipto? Hã? Isso aqui é eucalipto? Tudo eucalipto. Aí, ó, tudo eucalipto. Ah, tá. Aqui você tem a... Como é que chama isso? Circular? É circular, você quer ver? Tem que levar na área também. Menininho, vai dar uma volta de motoca ali. Vai lá, menininho. Isso aqui nós encerra um caminhão de madeira por dia. Ó. Aí, tá aqui. Na regular, acho que ela tá aqui, ó. Ah. Ela tá regular que você ripa. Ah, ripa. Você faz ripa também? Faz ripa pra casa. Ripa, carne, bigode. Chama a mão com açúcar. Aqui vai trabalhar só em dois. Aí. Achei seus filhos. É, eu e o menino.
Aonde? É. Por isso que eu vendo mesmo, graças a Deus. Que é ripa grossa, né? É uma madeira reforçada mesmo. Madeira mesmo de... É, isso é tudo calibre ferro, ó. Aí entra com a motosserra. Isso. Serra, desgroba tudo, povo lá. Olha que daqui a pouco você vai ver calibre ferro agora. Você falou já, calibre ferro e tal. É, eu gosto... Quais qualidades o calibre que tem, ô Linês? O melhor calibre que tem pra você trabalhar com ele é esse calibre rosa aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse aqui é o calibre rosa, ó. Por que que você fala que é melhor? Ela dá mais acabamento, você quer ver? Você mas não... ela atura igual o calibre ferro, não? Não, eu não gosto de calibre ferro, ele entorta muito. Ah, tá. E muito ruim pra você trabalhar com ele. Dá mais acabamento a madeira. A madeira sai mais preparada. Mas olha que grossura de ripa, cara, olha aqui. Ela fica, aí ó, olha aqui pra você ver que madeira mais linda, ó. Parecendo um salmão, olha. Aí, olha, ela dá mais acabamento, ó. Sim. Só que esse aqui é o calibre rosa do antigo mesmo. Isso aqui você quer ver, isso aqui você passa na desempenadeira e passa um verniz, moço. Já era. Nossa, moço. Eu vendo muito pra isso, pra você. Aí. E o Paulo que mora na arte. Tem umas coaeiras ali, você tem animal também de carroça? Tem, uma cavalada danada. Ó, oh, tem um engenho bom ali, ó, eu quero vender aquele engenho. Engenho? Prefeitinho, engenho. É de animal ou de... Não, de... é elétrico. Ah, deixa eu mostrar aqui, a pessoa vê também, ah, já... Aí, já entra em contato. Se quiser comprar um engenho, eu tô com um aqui, eu vou vender, porque eu tenho dois. Aí eu faço rapadura. Você faz rapadura também? Faz, minha mulher faz, eu mexo com isso mais, né? Ó... Prefeitinho esse engenho. É, aí eu comecei a desmontar ele pra pintar, eu desanimei. Aí eu, muito serviço, eu não tenho uma moeda quebrada. Olha tanto que é levinho. Nossa, mas maneiro mesmo. Hã? Maneiro ó. Demais, vai. Olha isso. Olha tanto que é macio. Mocinho esse engenho. Aí. Eu vou vender, tá parado. Eu tenho outro ali, eu tenho um de inox. Aí eu vou vender esse, vou ficar só com o outro. O outro também é elétrico? Elétrico, outro é montadinho. Em todo lugar que vai aqui, a gente encontra madeira, né? Hã? Todo lugar que vai... sobra de madeira que vai sobrando, vai jogando aí. Depois repica. Aqui, muito. Tem outro elétrico aqui. Outra carretinha? Deve estar com uns 30 anos. 30 anos? É, aí ó. Ah, esse aí você está funcionando. Esse está na ativa. Quando minha mulher faz rapadura. Olha que coisa, ela que faz rapadura então. É, ela que faz. Aí eu não mexo com fazer rapadura, não, nós fica brincando aqui. Uma hora a gente joga um outro dentro do tacho d'água. Pessoal, tem até lugar de fazer a taxa ali, ó. Hã? A fornalha, né? É, só pôr os tachos. Bem organizadinho, bem limpinho, eu gosto de ver isso. Aqui só, nós só não tem dinheiro. Ah, mas você tem coisa que faz dinheiro, tem. Né? A madeira, vira. Olha aí minha cafezada, que jeitão. Olha, pessoal, e o bom que é tudo em volta da casa, né? Não, é pertinho. Você já põe o café aqui mesmo da,
O milho aqui você está começando a embonecar. Tá. O bom é que, igual você falou, com sobra de madeira você faz muita coisa. Faz muita coisa. Só que aqui não sobra, né? A profissão do seu pai era... Meu pai também mexia com madeira. Mexia com madeira? Toda a vida? Toda a vida meu pai mexia com madeira. Aí depois, na época, nós trabalhávamos juntos. As caixas, ela cai lá, cai na represa. É tudo direto. E essa água aqui é direto da mina? Direto da mina, geladinho. Olha aqui, pessoal. Ah, eu vou tomar um gole dessa água aqui. Aqui, pessoal. Geladinho. Vem lá das represas ali? É, vem, cai nessas represas, vou pegar a ração ali, que a gente mostrou os peixes. É, que a aguinha é pura, rapaz. Não. Tem fogão de neve, pessoal, ó. E pra mostrar que eles usam, ó. Você não pode tomar água no meu copo. No teu copo não pode? Não, você guarda louquinho pra tomar gente. Tamanho que é a sala. Pessoal, falei o tamanho da sala. Que beleza. É bonito. O que eu falo, ó. A pessoa mora aqui na zona rural, na roça. Bem próximo a Itamuji. E tem aqui um conforto desse. Vou pegar a chácara por cima aqui, ó. Ali, pessoal. Pô, devia ter trago o drone, rapaz. Aí, ó. Você quer comer a mandioca daqui do vitro? Você não com o pé, ó. Não precisa nem ir lá fora. Chega. Aqui. Chega a mandioca. Aqui, assim. Só puxar a folha ali. Não, você pega o gai e puxa. Aí a mulher segura nos pés da gente, senão a gente cai de gatinho aí embaixo, né? Você já sai com a mandiocona assim na mão, ó. Já leva pro fogo? Você quer feijão? É, ué. Você que colheu aqui? É, ué, foi daí da fazenda, ó. Aqui, pessoal, não, pega de novo pra ver. Ó. Olha que feijão bonito. Colheu aí. Aqui, pessoal, esse aqui. E aí, sabe que o serrador é enrolado, hein? Aí, já tem uma saca, já imagina. Certo. A fartura, que é isso aqui, eu falo, fartura de roça é, tem que ter, aquela, né? Aquela ali foi enrolada. E se não fosse enrolada, então? Não fosse enrolado, então tava. Nossa, mãe do céu! Tem a churrasqueira aqui, pessoal. Ó, quer comer uma carninha assada? Só carcar o pau aqui. Oxa. O carvão, se não tiver carvão, já faz da madeira, né? Não, da própria madeira, nós já faz carvão, né? Tá, vamos lá ver os peixes agora. Faz show de bola aqui sua propriedade, gente. Parabéns mesmo. Eu ia vender isso aqui para mudar de ideia. Mas você ia vender isso aí para a cidade? Queria comprar um sítio maior, mas como tem de ideia, eu vou montar uma serraria bem montada. Aí, minhas pitaias. Nossa, que bonito, olha. Olha, aí. E está produzindo? Hã? Está dando, tá produzindo, não? Não, isso aqui deu demais esse dia. Está tudo dando outra carregada. Ali, aqui que é pitainha nova sortando, tá vendo? Aonde? Não pode, aqui, ó, não pode mostrar com o dedo. Ah, sim, é igual a abóbora. Ah, sim, olha, lá, ó. Olha lá, tá vendo? Aqui outra verde. Aí, ó. É, ali tem, ó. Deixa eu mostrar essa rosa bonita aqui, pessoal. Olha que coisa linda. Parece veludo, olha. Parece veludo, pessoal. Olha que coisa bonita. Eu gosto mostrando as flores. Essa rosa aí tá no Bahia, né? Ah! Mas fala pra você, eu sou cortador de madeira. Sim. Mas lá todo mundo eu vou cortar madeira, eu vejo as coisas. Os outros falaram que ela nem é uma benção de enrolado. Mas se os outros tivessem coragem de fazer igual eu faço, aí que é muda de árvore pra ir pra as minas d'água? Isso aqui é jambra. Conhece jambra? Sim, nossa, a fruta é deliciosa. Aí, ó. É jambo. Jambo. Olha o que é muda de jambo que eu familiei, ó. Aí eu. Tu veio, aí eu. Falei, hoje não vou almoçar, não. Vou almoçar só jambo. Isso aqui, ó. É o orvalho, tudo nascendo, ó. Ó, tá vendo? Aí, ó. Dá trabalho plantar, mas você vem cá e enche uma caneca de terra. Aí, aqui, ó. Porque às vezes a pessoa pensa que você, porque ele corta o calipto, ele vai plantar o calipto. Você aqui, planta é frutífera, né? Olha aqui, saúde que tá nascendo essas mudas de jomba aqui, ó. Ah, tem um aqui que é lixo. Lixir. Lixir? É, lixo, lixir. É uma coisa assim. Enche num trem bom, rapaz. Olha, pessoal, água purinha. Aí, a água lá das minas. Tudo natural. Aquilo ali é fruta do conde? O que é isso? Esse é uma fruta engraçada. É meio do conde, né? É parente do conde. Faz mesmo caminho. Arruda. Eu vou mostrando de tudo, pessoal, ó.
Vocês estão aí acompanhando esse lugar bonito. Olha aqui. Vai tratar dos peixes. Olha o menininho. Ei, aqui tem umas carpas bonitas, hein? É? Tem umas carpas bonitas. Carpa. Mas isso, agora vai. Patinga, pacu. Mas trata demais. O peixe é muito arisco, né? Sim. Ó. Ah, carpa. Já começou, ó. Olha lá a carpona bonita. Nossa, ó. Colorida. Olha lá, tá vendo? Olha os peixões. Olha o pessoal dando. Tem umas patingas assim, ó. Os pacu. Que tem patinga aqui, pacu, que você não tira pra fora. Tem umas tilapas aqui. Você fisga uma tilapa aqui, você tem que ser bom, hein? Pra arrancar a bichinha pra fora. E você vende peixe? Não, é só pro gasto? Não, não vendo, não. Só pra vocês aqui mesmo? Ah, um vem, olha, eles me dão um peixe. Pode pegar. Eu penso, eu falo, eles me pegam as pequenas, né? O bicho tem sorte, eles pegam as maiores quase. Você vai pescar, você não consegue. Não, olha tanto que aumentou, ó. Então, tá misturada, as carpas dissolvou. O fiotinho das carpas já tá começando a subir. Vem pra cá, Júnior, vem. Olha lá. Agora elas são muito arisca. É, ainda mais com pessoas estranhas, fica assim mesmo, né? É. Pessoa estranha assim, quando chega eles não... É, mas trata muito. Leva lá pra vovó, pro vovô. Então. Você quer ver uns porcos? Vem cá, deixa eu tá fazendo a novela, meu irmão. Vamos mostrar aqui, pessoal, olha. É, ali tem pesco também, tinha, olha que beleza. Que fruta que é essa aqui? Isso aí é a laranja melancia, que é isso fala. Eu nunca vi, cara. Aí, ó. Deixa eu filmar isso aqui de perto. É. Laranja melancia. Pessoal, não sei, sei, deixa no comentário aí. Eu nunca vi laranja melancia. Essa aí eu também nunca vi, não, mãe. Aqui. Olha aí, aqui. Ela é trouxada. Olha aqui. Aí. Isso aqui pra mim é novidade, viu? Hã? Novidade pra mim. Eu comprei essa multa, paguei 30 reais nessa multa. Deixa eu comprar. Mas você já chegou a chupar dela, não? Laranja gostosa. Que ela parece o quê? Semelhante a qual? Parece que é as laranjas que a gente compra no mercado. E o, é, a pera? A laranja pera. Parece pera lima. É. Aqui já tem outra rocinha de milho, pessoal, ó. Aqui, aí, eu gosto sempre de ir dando uma voltada assim. Olha lá, os peixes estão pulando lá, ó. É. Pra ir mostrando devagarzinho pra vocês. Tem bucha. Isso aqui é o mangueiro. Olha o porquinho aqui, ó. Aí, pessoal, ó. Olha que coisa bonita isso aqui. O primeiro usando bem atrás, você era menino. Você lembra disso aqui, bica d'água? Hoje é raro uma bica d'água no sítio, né? Minha mãe lavava roupa em bica d'água, mas hoje você não vê. Dificilmente você vê uma bica d'água. Eu era molequinho, queimar sabuco, pra esfregar a roupa, não sei se chegou. Cheguei, sim. E rasgar a paia de mim, pra fazer colchão pra gente. Ah, quantas vezes ajudei minha mãe. Quando ia lavar o colchão, despejava num canto, as paias, não é? Tudo rasgadinho, depois repunha. Não podia deixar nó, senão, ai, fazer cada pirulho. Tá? É, não, é, a paia sem nó. Olha aqui, pessoal, olha. Isso aqui é fartura, gente. Olha o balaio ali. Aqui o Geraldo de chuchu. Eu prendo muito em cima minhas plantas. Isso aí é tudo coisa de guardar ração, pastor. Espanhol aqui pra guardar ração. É, aí é pra guardar ração. Isso aqui, olha, pessoal, ó, abacate. Abacate. E caiu pra cá, eu marrei o trator, puxei pra lá. Eu marrei um cabo de aço ali, ó, e outro lá. Mas que arrebentou a raiz. Agora que eu tô voltando. E um abacate. Não. Gostoso, e mano. Tem abacate, hein? Não, deu demais. Olha, pessoal, ele deu tanto abacate que ele caiu. Aí ele levantou, ele escorou, ó. Marrei o trator. Puxou ele no trator. Aqui dá pra pôr até uma roda d'água, né? Olha isso, tá vendo? Louvado seja Deus, irmão. Olha a goiaba. Aí, ó. Pessoal, olha. Eu vou cair lá embaixo. Água espalhada pra todo lado aqui. Ah, eu gosto dos porcos, viu, mãe? Não, mas tem. E esse tá grande, hein? É? Isso aqui é porca? Porco, esse aí tá engordando. Ah, tá engordando? Tá, isso aí vai ficar bom lá pra novembro, dezembro. Sim, já. Na época aí, da. Aí isso aí é o caipira mesmo. O caipirão mesmo. É. A piauzão. Nossa, aí a gente faz o beijo dele, a orelha, o pé. Fazer uma feijoada, hein? Nossa, rapaz. Olha isso.
Não, é quando vai pra você na roça, tem que pegar. Tem que ter, né? Isso aqui é as porcas que cria. Olha, pessoal, olha. Nega, nega, nega. Goiabada. Isso aqui é pra criar? É pra criar, é tudo de raça, é tudo de raça. Olha pra você ver. Essa aqui é aquelas peladinhas. Ah! Você conhece raça de porco? Rapaz, eu só sei quando ele é colherzinho, aquela coisa. Só quando fala um porquinho colher, coisa mais assim. Esse aqui, ó, é o caipira. Ó, o caipira é cruzado com o caruncho e o casco de burro. Olha lá, já é o casquinho fechado. Ah, tá. Olha lá, tá vendo, ó? Eles não têm fenda no dedo. Olha lá, você não acha, não é errado se achar. Aí agora eu cruzei ele com aquele porco piau, ó. Aquele lá, o piau antigo comum, lá, ó, tá vendo? Sim. Aí cruzou. Essa aqui é a caruncho. Porco caruncho com cacho de burro. Ei, isso aqui vai sair uma leituada, hein? Olha aí. Ó, pessoal, deixa eu ver se eu pego o casquinho dele ali pra você ver, ó. Olha lá, tá vendo? Não tem fenda. Olha lá, não, olha lá, ó. Tá vendo? Casquinho de burro, olha lá. Aí, tá tudo barrigudo, ó. Tá tudo de cria. Vai criar desse porco aí, ó. Aí, agora tá pra ver direitinho o pezinho dele, ó. Não tem aquela... Aquele piau tem, esses dois aqui. Não, né, pessoal? O porco piau já saiu do casco aberto. Sim. Ah, pessoal, que eu falo a fenda lá, tá vendo a pontinha? Tem fendinho, ó. Olha lá, olha o casquinho dele é aberto no meio, né? Tem duas pontas. Os do porquinho ali não tem. Olha lá a marrua preta carregando as maminhas, tá vendo? Sim, já tá. Olha lá. Prontinha pra... Ei, isso aí vai criar uma leituada, coisa de louco. Esse aqui é o cachaço? Esse aí é o cachaço. Olha, pessoal, que legal. É bonito demais, eu gosto, porque você tem tudo assim, bem feitinho, chiqueiro perto, as mangueiras. É coisa tudo na roça, é bagunçado, né? Não é? Não, mas é isso que é bonito, né? Bagunçado, bagunçado como diz, mas tem gerência, porque é muito bem feito, ó. Aqui, o chiqueiro da de cria aqui. Cuidado aqui, que é pura porta curta. Aqui a engorda. Tá aqui os leitãozinhos. E o mangueiro é grande, né? Aí, pessoal. É, você tem que engordar. Agora pra lá tá vazio. Agora as portas começam a criar. Eu fecho os portinhos. Eu tenho uma fundagem grande. E de... Aí vai criando, você vai pondo aqui. Hã? Vai criando, você vai pondo aqui. Aqui, ó. Isso aqui é a armória. Nossa, pessoal, olha isso aí. Armora. Olha como é que tá ali. Por quem comeu na mora, pessoal, aí. É, você precisa ver se quem tem aqui catando a armora pra comer. Ah. Mas não gosto disso aqui, não. Não? Ixi, eu ponho e jogo pros porcos. Ah, isso é... Aí. Pessoal vendo em casa deve estar com a boca cheia d'água. Aí, ó. Pessoal, na olha aqui. Roça, engraçado, perde mais as coisas, né? Olha isso, aí o outro dedo baixo, ó. Pessoal, olha aqui. Aí, esse aqui é seringuela, muda lá de cima, ó. Eu trouxe, plantei aqui. Eu vou plantar pra tratar de comi um peixe, peguei o peixe que plantei, meu menino, falou assim, mas... O que você tá fazendo? Eu vou formar um pé de peixe aqui. Olha lá, ó. Olha lá que tamanho que tá. Esse aí não é muda comprada, não? Não, comi o peixe que plantei ali, olha lá, ó. Você falou da seriguela aqui, onde que é? Aqui. Aí. Aqui, tá tampando aqui a minha chiqueirada, eu vou ter que cortar uns galhos, ó. Aí, ó. Olha aqui, o que é pé de seriguela? Nossa, isso aqui tudo é. É, foi, eu plantei. Aí vai fazer muita sombra aqui na minha chiqueirada, né? Que tem abóbora, aquilo ali é... Jurubeba? Jurubeba. É, não é a saia branca não, é jurubeba mesmo. Não, é jurubeba, jurubeba de verdade, é. Aí ali é a roça de... E o bom que eu falo, já falei isso, mas vou repetir. A cerca, as coisas, tudo você tem material para fazer, porque você mexe com madeira, né? Certo, costaneira, aquele lado que sai da madeira, da tora. Que você não vai vender, não vai usar? Você vai vender baratinho. Isso aqui é bom para fazer ripa, isso aqui que dá ripa boa. É. Aí você corta aqui, ó. Aqui, aqui e aqui, dá dois lanços. Você pode andar em ripa de uma ripa dessa que não tem. Aí eu falei, eu vou fazer bem arco, quero fazer uma cerca para não... Aí eu ponho galinha, porco, põe tudo misturado. Fica aqui tudo misturado. Sorte aí, deixa o bichinho aí. Deixa aí andar. E onde que você conhece, consegue essas madeiras? Você compra eucalipto? Eu compro muito eucalipto fechado. Ah, você chega numa propriedade? Eu compro a moita fechada. Ah, tá, porque... Eu tô cortando lá na Vila Rica, lá no... em volta daquele campo. Comprei muita árvore lá.
Agora dividiu lá, né? Dividiu. Aí, ó, espelho de abacate que deu. Cuidado pra você não usar, não. Olha aqui. Não, não. Deu abacate mais. Olha lá, o gás não aguentou. Olha lá, cara. Olha aí pra você ver que judiação. Nossa. Olha lá. Mas também, ó, que é isso? Que é abacate, hein? Olha lá, pessoal. Abacate que é daqui, abacate tá um grandão, aquele margarito. Aí o gás não aguentou. E aquele manteiga mesmo, aquele macio, né? Ele não dão um fiapinho esse abacate. Aí, olha isso, rapaz do céu, que delícia. Aí. Não, olha, olha o chiqueiro, pessoal, como é bem feito. Bagunça o trem mesmo aqui. Tem dia que eu venho, eu loto isso aqui tudo de porco. Minha mulher fica brava. Pra que isso, fala, deixa eu ver. Olha, pessoal. Eu gosto dos crestos. Aí você comercializa os porcos também? Você vende alguns? Quer comprar um porco aí é comigo mesmo. Nós brigamos, nós vende. Você é da hora. Não, comigo é três palitos. Três. Tem hora que aqui não tem nem jeito de você andar, de tanto porco que eu ponho. É. Tem hora que você vem cá, você não vê um porco. E a ração tá cara, não tá? Eu compro muito milho. Por causa que eu ando muito nessas fazendas aí, eu compro milho mais no jeito. É. Aí os caras falam, não, vamos pra ganhar madeira e milho, nisso, vamos. Aí eu troco madeira e milho. Ah, tá. Aí, ó, você cria um porco aqui, ó. Você matar, você quer ver? Deixa eu pôr. Fica lá. Pessoal, enquanto ele vai buscar o milho lá, pra pôr pro porco, mostrar, nós vamos mostrando aqui. Olha que legal. Eu gosto de mostrar tudo, pessoal. A roça. E hoje nós estamos num lugar bonito, hein? Tenho certeza que vocês estão amando esse passeio aqui. Cordão de São Francisco ali, ó. Lapier. Como é que é, Lenilson? Você cria um bicho, não fica barato. Mas, quer ver? Olha aí, pessoal. Vamos passar por aqui, ó. Vamos sair aqui pro fundo aqui pra você ver minha fundagem aqui. Ei, coisa bonita, velho. Um animal comendo assim, saudável, cara. É? Bonito você ver um animal saudável comendo assim. Pô, você mata um porco desse, você sabe o que você tá comendo. Você compra lá no mercado, é cada porcaria, mano. Você já foi em frigorífico de boi? Rapaz, não fui não. Eles falam que se for, você não come a carne, né? Frigorífico de porco, se você for também, você fica bem brancado. É? Não, você não come não. E o frigorífico de frango? Isso que é pior ainda, né? Mais nojento ainda. Ah, pessoal, goiaba. Vou apanhar uma goiaba aqui pra ver. Tem mexeriqueira aqui também, não é? Tem tudo. Só vim que a estrada é boa. Não, eu só. Minha mulher vai assim, hoje enroscou bem enroscado com o Lenilson. Ei, mas eu gosto, rapaz, eu gosto demais. Deixa eu desligar aqui pra passar a cerca. Aonde que é tuas minas, velho? Lá em Macarristinga, lá em cima. Daqui lá dá 300 metros. Aí vem, aí o copo eu plantei muita árvore, as águas aumentou. Olha que jeito que eu vi aqui, meus mangueiros, ó. Aí. Tá vendo? Tudo resto de madeira, né? Olha isso, pessoal. E é grande, hein? Ah, é, que é um grande. E o mangueiro também aqui, o porcada vai arando igual o trator, olha lá. Aí que jeito eu fiz meu mangueiro, ó. Olha o porco que sai daí. Agora que eu fiz aqui, eu separei o pasto. Aqui eu vou fazer plantação de mim. Vou plantar milho. Mostrar aqui. E a água natural pros porcos aí, ó. Aí, ó, tudo natural. Vem um rego de cá, muita água, pessoal, olha. Aí. Eu gosto de mostrar porque isso aqui é uma riqueza numa propriedade, rapaz. Ah, eu ia vender isso aqui pra eu mudar de ideia. Ah, não, mas eu vou falar pra você, viu? Bom, não sei as tuas intenções, mas você ia se arrepender, viu, Lenilson? Eu tava comprando um sítio, sim, qualquer. Aí, tipo, eu vou montar a serraria lá em cima, né? O bom é que aqui você tá dentro da cidade, praticamente. Eu vou. Ah, não, aqui, nossa mãe do céu. Aí, ó. Aí, aqui eu passei veneno, aqui agora eu vou. Aqui é pra me plantar ali, é. Vou plantar feijão. Feijão. É, daqui pra lá, vou plantar. Vou fazer plantação. Então não vou pôr gado mais não. Aí, ó. Você criava gado aqui, agora você fez roça de milho e vai plantar feijão. É, aí, ó. Passei veneno aqui. Só tem inchado, ó. Igual aqui. Só tem inchado. Passava um arado, em arando, passando arado e acertando que é inchado. Passando arado e acertando que é inchado. Precisou de máquina, não? Não. Não.
Aí, ó. Olha aqui. Olha que beleza que tá a roça de milho, cara. Olha isso ali, ó. E é muito milho, hein? Mas tem bastante. Olha aqui, pessoal. Aí você deu o bambu pro pessoal. Aí, ó. Ei, aí bota um sai tudo ali, bota aí uma coisa. Olha queimar. Que tamanho, olha. Aí. Aí tu tampado na enxada. Aí, isso aí pode ser, ó. Eu vou trazendo jogando aqui, ó. Depois você passa um arado, tá pé de milho que você mistura. Mistura na terra, vira um adubo danado, pessoal. Um esterco fantástico. Aí, ó. Só que eu vou arrancar esse eucalipto aqui, ó. Eucalipto estraga. Estraga a planta. Eles falam que além da sombra, ele suga muita água, né? Aí, ó. Aqui eu plantei, depois eu tava sem lugar pra pôr os porcos. Olha a judiação que eu pus os porcos, ó. Nossa, olha isso. Aí, ó. Aí, ó. Essa broba aqui é a broba menina aqui, fala, né? Menina. Olha aqui. O mesmo pé deu uma diferente da outra. Não, é igual você falou, você planta ela misturada. Mistura a semente, ela é cruzada. Ah, tá. Aí, ó. Essa aí já é uma, que ela é a... Olha lá, ó. É, pessoal, aquela ali é uma raça. Aqui, ó. E essa aqui, aqui é outra. Aquela ali já é outra. Olha lá, ele põe várias sementes junto na mesma cova. Legal, cara. Olha. Aí, ó. Aí, tudo uma broba boa. E aqui o porco já vai nascendo e já vai comendo. Não, mas tava bonito, tava pura abóbora. Mas dentro do mangueiro, o pé de abóbora, pessoal, olha isso. Tem tudo. Aí, pensando que não tem porco comendo abóbora, ele tem aí, ó. Aí, já tá produzindo um milho, ó. Ele tá produzindo, né? Aí, ó. Você não gosta, né? Você não gosta de amora. Não, a gente qualquer criado na rocha não dá bola por isso. É, tem fartura de tudo, a pessoa nem liga, né? Não, aí, ai. Olha que abacate bonito, qualidade. Nossa, rapaz, será que isso aí já madura? Você põe ele num pasco já madura, né? Mas você leva isso pra mim. Vou levar assim, ó. Nossa. Quando ele tá granadinho, ele sorte o caroço. Vai levar. Você sabia? Ele solta o caroço? A gente chacoalha ele faz assim, tuf, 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 tuf. Aqui eu ponho dois. Não, beleza. Ih, te agradeço, cara. É. Vou levar. Eu vou levar dois, mas são muito pesados pra mim. Vamos sair, porque aqui tá muito melhor. Aí, eu plantei esse milho, que poucos vi, ó. E você tem na pieque também? Tem, gente. No cara tá criação usada. Pieque, olha. Olha os abacates que eu plantei, ó. Tudo abacate de qualidade, ó. Eu vou plantar, eu vou arredondar aqui, 50 pés. 50 pés? Aí, ó. Mandioca, ó. Tinha capinar. Mas não tô tendo tempo de capinar. Aí. Aí que jeito tá minha roça de milho, ó. Foi de gente apaiada, é bom demais. Oh, mas dá... Só que é assim, ó. Plantar eu planto duro é capinar, rapaz. A gente já me capina sozinho. Toda mandioca de qualidade, ó. E o milho aqui tá grande aqui também. Aí, em janeiro, eu fui lá. Ó, quantos pamonhas você não faz? Quem gosta, eu te falo pra você. A pessoa passa vontade de comer as coisas, isso é vergonha. Se você tiver um pedacinho de terra, anjo. Você tem tudo, né? A pessoa não quer. Não! O que que a pessoa pensa também? Vem aqui sim e fala, gente, vou plantar tudo e tal. Mas igual você falou, a enxada não capina sozinho, né? Não. Tem que cuidar. Só que se você tiver coragem, aí é mesmo essa primeira aí, ó. Aí eu vim aqui, era pasto, ó, arei. Olha que roção de milho que tá isso aí, ó. Então, ué. Eu pus milho demais na cova, né? É, mas vou te contar, não atrapalhou, não. Aí, eu pus milho demais. Aí. Você faz silagem também aqui, não? Vou fazer. É, né? Vou. É porque eu vou tirar leite. É, o milho aqui tá bom pra silagem agora. Tá. Né? Aí. Pessoal, olha. Abóbora tem demais. E tem um gatinho aqui. Deixa eu mostrar, o gatinho tá acompanhando nós. Que lugar que nós vai, pessoal? Aqui, ó. Vocês estão ouvindo o miado aí, ó. Ele tá vindo junto com nós. O gatinho. É por causa que eu tirava leite e eu tratava dele lá no curral com leite. Ah! E ele vai estar pensando que eu tô indo pro curral tirar leite, por isso que eu tô me acompanhando. Ah, e se você acabar de tirar o leite, você dava pra ele. É, tem a vovinha lá pra me tratar leite. Aí, ó. Olha aí pra você ver a roça. Aí.
Grande. Aí passei randap, matou tudo. Aí faz a cerca bem arrumadinha. Essa que fez, essa aqui é a que tá saindo lá em cima? Essa que sai lá em cima. Ah, que nós estávamos lá, pessoal, é, olha. Ali pra cima, eu vou capinar o cara, pra fazer a cerca mais bonita, que aí é aquela árvore que caiu ali é paineira? Paineira. Que lá não dá pra nada? Ou... Não, aquilo lá não serve pra nada. Eu digo assim, pra aproveitar em alguma coisa, nada, não, nem morão, nada, nada. Eu vou tirar a tábua pra fazer, mexer com cimento, mas não compensa. Ah, tipo que as tábuas de pino, que as coisas mole? É, é pra uso rápido, né? É um uso rápido, mas não compensa mexer com cimento. Compensa não, né? Não, compensa não. Os galhos dela muito torto, né? Torto. Muito torto. Aí não compensa não. Aqui você pôs 5 arame de fio também? Pôs. Ah, essa aqui não. Aí. Ele não passa criação não. Não, não passa de jeito nenhum. Aí é que eu pôs um pouco de capim pra tratar. Aí, olha aí que jeito que é aí, ó. Já tá até o podão ali esperando pra... Então, onde eu trabalho, eu largo. Agora você largou a enxada lá, né? Aí que goiaba mais linda ali, olha. Você gosta de comer goiaba? Gosto demais, pai. Ali. Apanhar ela ali, peraí, pessoal. Sim. Goiaba bonita aqui, nós vamos traçar ela. Aqui, aqui tem um pouco de capim, ó. Pra tratar, já tem muito lado. Muito tempo lá. Aqui é um cavalo testado, agora vendi o cavalo. Danilson, e é bom, aí, né? Eu te falei pra você, eu vou formar aqui abacate de qualidade. Aí, ó, abacate de qualidade, aí, ó, tá vendo? Aqui pra baixo, aqui no capim, eu vou encher de abacate. E você fala de qualidade porque aquele é pra vender depois? Pois você vende tudo, né? Você vende tudo. A R$30 a caixa. Aí, ó, abacate de qualidade, né? Isso aqui é aquele manteiga. Ah, sim, aquele. É muda enxertada, muda comprada. Você tem que comprar muda. Aí, ó, tá vendo? Aí. Esse aqui já é aquele abacate grande, um abacatão grandão, não sei o nome dele. Ô, anjo, tem um negócio aqui que eu plantei. E todos eles vendem, Lenilson? Vende tudo, é uma benção pra vender. Deixa eu ver se tem um negócio aqui. O mercado hoje tá famoso, né? É. Ó, coisa de gente meio tapaiada é bom por causa disso. Eu plantei um, o cara me deu um maracujá. Eu falei, olha, Lenilson. Mas eu fiz por causa do maracujá que ele me deu. Sim. Eu falei, eu vou plantar. Mas eu fiz por causa. Aí isso aqui tá estragado. Aí eu chupei o maracujá. É. Quer ver? Pera aí. Chega. Olha que tamanho aquele lá, hein? Quer ver? Eu vou pegar um. Abacate. Eu vou pegar um pra você. Pra você ver que maracujá mais gostoso. Que maracujá mais gostoso. Nossa, aqui que é maracujá maduro, rapaz? Tem muito aí? Hã? Maduro? Tem muito. Aqui parece mamão. É diferente. Hã? Nossa, olha aí. Vou picar. Vou picar um aqui, quer ver? É, a abobrinha tá ali, pessoal. Todo lugar que vai. Você quer ver? Ué, eu pensei que fosse mamão. Como você vê que trem bom? Aí, pessoal, ó. rapaz, mas ela é doce já tem açúcar. Pessoal, docinho, ó. Esse mamão, esse abacate aqui, esse maracujá aqui, ele não serve pra fazer açúcar. É por quê? Ele é pra comer assim mesmo? É. Quer levar? Opa, quero sim. Nossa. Então já que você vai levar, vou ver se eu ponho um bonito ali pra você. Viu? Só que você não faz suco. É só pra... Ele é tucicado, tá vendo? Pessoal, comi tudo aqui, lambendo que nem um. Rapaz, que delícia que é isso. Você gostou? Bom demais da conta. Ô, precisa de trabalho nenhum pra ficar... É? Ficar batendo liquidificador, fazendo a coisa. Ele é docinho. Aqueles outros azedos, difícil, até o sorvete dele. Mas se quiser mais, você vem cá buscar. Não, tá ótimo, capitão. Te agradeço demais, Lenilson. Tá muito gostoso no banho ali. Aí por causa que dá muita chuva, mas eu vou tirar, vou semear no saquinho. Sim. Eu vou levar lá pra cima. Aí, ó. Aí, ó. Aí, deu muita chuva, ó. Tá. Aí, ó, mas não tá estragado, não. Olha. Pode. Que trem bom. Doce, hein, cara? Não.
Que coisa, né, rapaz? Você vai levar? Vou levar, ué. Vê se paga. Eu vou puxar isso aqui, é dentro da camisa, não tem nada pra pôr. Eu pus na camisa, minha velha. É bom você mostrar isso, porque o povo lá na cidade não sabe. É assim que a gente fazia, né? O que vocês fazem? Não, aqui, ó, eu vou ir nos pés do maracujá, ó. Põe, aqui, ó. Olha lá, ó, quer ver? Ali que tem um bonito, deixa eu apanhar ele. Assim. Só que eu não guardo, eu não ando sem, é um canivete na cintura. Tem que ter? Tem que ter um canivete. Aí, ó. Aí você vem aqui, ó. Aí você corta. Ixi! Madurou tudo, rapaz! Tá tudo maduro? Tá. Nossa. Tá sem até buscar uma sacola lá, viu? Oi. Tá parecendo. Mamão. Ele parece mamão, a forma dele. Olha ali, pessoal, olha. Como é que ele é, olha. Parece mamão. E é um maracujá doce. Não tem azedo, não tem nada de azedo. Olha que bonito, parece mamão, ó. Aí, pessoal. Vamos encher a camisa aqui. Você chama a frada da camisa, né? O pessoal fala, põe na frada da camisa. Na frada, sei lá. Não, aí, ó. Sei lá como é que chama. Aí, e aí fala que eu sou meio doido. Mas pronto de tudo, é tudo misturado. É isso que eu ia falar agora. A sua propriedade, ela é totalmente aproveitada, né? Aí eu fui fazer a cerca lá, achei um enxadão lá. Oh, mas foi bom. Tava guardado aí? Achei um enxadão guardado também. Aí, arranquei mandioca. Arrancou mandioca aqui lá. Pessoal, vocês viram ele guardando a enxada lá. Então ele precisou pra fazer a cerca, não tava achando aí, ó. Aí, eu achei o enxadão. Tava guardado aqui, ó. Guardadinho. Alicate, chave, também é desse jeito? É, ué. Tudo assim. Se... Não, eu guardo, depois eu com a lembra, eu vou lá buscar. É, desse jeito, eu fico doente. Mas foi uma paulada mesmo? Foi. Lá no mato. A serviço nosso é muito bruto, né? É bruto, é bruto. É, mexer com cerca é bruto. Aí, ó. Oh, que show de bola, né? Nós andamos aqui tudo, gente. Olha, o canarinho tomando água ali. Olha lá. Casal de canarinho da terra. Agradecendo aí, pessoal, cada um de vocês que acompanha o nosso canal, que vem comigo nesses lugares bonitos, fantásticos aqui na roça. Abraço aqui também ao Jorge Luiz lá na Bahia. Um abração também ao José Maldonado e o Luiz de Palma também. Manda um abraço lá pro pessoal lá no bar do Vitor, italiano. São Cabeludo, Marangoni, a turma toda lá no bar do Vitor. Pessoal todo que reúne lá para assistir nossos vídeos. Enfim, um abração a todos vocês que sempre vêm comigo nesse passeio, gente. Obrigado, viu? Deus abençoe a cada um.